I'm not going home.
posible. Basta. Y basta. Aquí. No lo va a firmare. Sì. Questa è la camera. Ok. Vale? No, no, non è molto lontano. E vale la pena però di vederla, eh? 10 km? No, di più. Merda. Tu, mãe, mãe, espera aí que eu já te ligo. Eu já te ligo, mãe. Vai ter de olhar isso, mãe. Oh, mãe, eu... Como é que se diz pressão? Pressão. Não pressiona. Cantando. Wow, che bella, più bella, più bella. And I get under the bed. It was us against the world. And now this is my kiss. Fais-moi joie. Fais-moi Michelin. Fais-moi où nunca aparece. Tiraste a luz outra vez? Vamos ser no chão, mano. E tem, e vai, e vai. Mas o que é essa merda? Eu não percebi. O que é isso? Era uma cena de arma. Isto é a fronha da Gucci. Costa. Estava onde? Costa. Da Gucci. Ronaldo, addirittura? Cristiano. Ma fa striscio? Andiamo. Non posso entrare? Qui, Coach, ragazzi, siamo. Guarda una cosa, mano. Até aqui. Qui? Até que nos dizer assim. Ó, oh, desculpa. Não há mais música. DJ, foi paga até esta hora. DJ foi paga até esta hora. Não, não, não pode ser foda. Parece. Olha aí a pica. O dinheiro foi o que apanhar a DJ foi paga até agora. DJ foi paga até agora. Vocês têm que sair. Não, mas o gajo vai aparecer. Sair. Sali. Sai rápido. Como? Vai sair. Grazie.